Bem-vindo ao canal Padawan Gameplays, que fala com vocês, o The Pessoa in the House. E galera, tamo de volta com ele, Clash Royale. É, cara. Cara, eu tô jogando pra cacete isso daqui, mas tô deixando pra abrir algumas coisas com vocês, olha. Então, tipo uns baús, fazer uns updates junto com vocês aqui, mas tá meio difícil porque eu não consigo gravar tão rápido quanto eu consigo jogar. Eu tô muito frenético nisso aqui, eu preciso dar uma upada mais rápido possível, porque eu tô... comecei a perder muitos jogos aqui, porque eu tô precisando dar um upgrade. Vamos lá. Eu já falei, vocês já viram no vídeo anterior que eu consegui passar isso aqui pra português, legal. Vamos abrir um baúzinho? Cara, vamos abrir esse baú aqui com vocês, olha. Que isso, 99 de ouro, show. Upgrade nos servos, eu não uso eles, mas tudo bem. Upgrade nos nas arqueiras, show. Goblins lanceiros, já tinha dado uma upada neles antes de fazer esse vídeo, porque, tá vendo? Era barra 20, agora tá barra 50 ali. Mas show. Ganhei mais um upgrade da lápide, já tinha feito um upgrade também. Gostei, gostei. Galera, tem esse... Vamos abrir o baú da coroa? Vamos abrir o baú da coroa também. É tipo aquele que a gente abriu, mano. Que isso, são baús maiores, sabe? Opa, duas gemas, que beleza, sempre bom. Mais upgrade dos servos. Mais upgrade dos goblins, muito legal. Mais upgrade das arqueiras, muito bom. Upgrade da bola de fogo, interessante, interessante, hein? Antes de abrir esse próximo baú aqui, vou deixar isso aqui pro próximo vídeo, não vou abrir agora não, tá? Mas vamos aqui fazer os upgrades, os updates. Vamos lá. É que tem que pagar, né, cara? Eu tô ficando sem. Vamos fazer só update do que provavelmente eu vou usar. Poxa, com certeza eu vou usar melhoria. Eu vou usar melhoria de flecha. Eu uso muitas flechas. Eu gosto das flechas. Cara, eu queria update do gigante, update do... Mas não veio. A carta não chegou pra mim ainda. Que pena. O que mais que eu vou fazer aqui? Vou usar com certeza. A mãozinha, né? Vamos melhorar a lápide. Caramba, eu não sei se eu vou usar, cara. Eu posso gastar 150. Eu tô sem grana. Nível 1, nível 3, nível 3. Eu não sei, galera. Sinceramente. Bom, vamos ficar por aqui por enquanto. Não vou dar upgrade nada. Eu vou trocar essa carta por essa... Vamos lá, vamos para a próxima batalha? Batalha, vamos batalha. Todos nós queremos ver batalha. Queremos ver o louco, vamos lá. Cara, os adversários estão bem mais fortes agora. Tá meio complicado. Eu tô perdendo muitos jogos, muitos. Acho que eu já perdi uns 6. Tudo bem, às vezes o meu modo de jogar também não tá tão bom. Mas mesmo assim, né, cara? É muita coisa, né? Perder 6. Se eu queria, né? Cara, não sei porque eu tô querendo pegar esse cavaleiro dele aqui. Esse cavaleiro dele aqui, cada espadado me tira 300 pontos. 300 pontos, cara, é muita coisa. 300 pontos. Mas será que eu vou ganhar essa produção, cara? Olha que bizarro. Fez um estrago na torre dele. Fiz um belíssimo estrago, mais do que ele fez na minha torre. Fiz um belíssimo estrago. Vou botar mais uma casinha aqui. Vai. Quase, pô, eu queria tanto fazer um update nesse meu dragão. Cara, tá muito difícil. Não tá rolando update no dragão. E os caras estão vindo aqui de bando. É, mas o meu torre tá resolvendo o problema. Resolvendo o problema aí. Vai, cara. Falta por foice. Menos uma dele aqui. Pô, cara, só porque eu tô gravando. Sinceramente, é só porque eu tô gravando mesmo. Porque na verdade eu tô muito ruim aqui. Tá perdendo direto, cara, sem zoeira nenhuma. Não é zoeira, não. Tava perdendo direto, velho. Diretaço. Opa, ganhei outra torre. As duas, uma. Eu tô muito bom, eu tô muito bom. Show, que delícia. Vamos lá. Vou botar essa Valkyrie aqui. Agora vamos atacar a torre. Puxa, peguei um cara. Ou o cara é fraco, ou o cara tá vacilando aqui. Essa aqui agora não. Tá meu cavaleiro contra o cavaleiro dele. Ele é mais forte que ele. Três pancadinhas detonando meu cavaleiro. Não, ganhei. Yeah, destruí a torre e nem vi. Putz, grila. Que beleza. Vitória. Ganhei mais um baúzinho. Que beleza, hein, galera. Galera, se você tá gostando do vídeo de Clash Royale, você também tá jogando, se inscreve no meu clã. Vou mostrar pra vocês aqui meu clã. Deixa eu mostrar pra vocês meu clã aqui, ó.
Tô com... Opa, ganhei... Olha, calma aí, ganhei mais duas coroas, mais três coroas pra poder, ó, encher o baú da coroa. Que legal, né? Olha, eu tenho meu clã aqui, galera. Tá aqui meu clã, ó. Padawan Royale, tão vendo? Padawan Royale. Esse é meu clã. Quem quiser entrar, fica à vontade. Eu acho que não precisa de convite, não. É livre, tá? E vamos nessa. Tô precisando trocar umas cartas com a galera aqui. E, galera, se você tá gostando, tá jogando também, se inscreva no canal, manda um Twitter, não esquece de me seguir no Facebook, Twitter, no Snapchat, nas demais redes sociais, falou? Agradeço muito a audiência de vocês, um abraço, até o próximo vídeo, falou, fui!